meu negocinho aqui, antes eu tinha 1,30. Agora já tô com 1,50 já. Sério? Sério? É, porque você anotou, né? Cada um anotou o seu. Só que aquela anotação ficou lá na escola, eu não vou conseguir pegar. Nós só vamos comparar mesmo as fotos, as imagens, para ver esses 10 meses o que que nós mudamos, né? Mas assim, dá para ver bastante diferença. Agora, Eu com cresci por causa certeza, que eu fiquei nadando. vocês cresceram. Ah, a Sim. natação ajuda a crescer. E o Letícia? A Letícia faz natação também. Natação é o esporte mais completo que tem. Ajuda Eu faço todos os natação quase músculos. Bom, vamos lá então para a aula. Já damos início, estamos gravando. Miguel, tudo certinho aí, Miguel? Lelê, cadê o sorriso, Lelê? Aham, isso aí, Letícia, sorrindo. A foto do Miguel, naquela foto que nós tivemos no começo do ano, ele não tá sorrindo, devia ter sorrido, né? Tá, olha, tá sorrindo, mas não tá mostrando os dentes, pra gente ver se tá banguela, se não tá banguela, né? Mas vamos lá, amanhã nós vamos abrir as nossas fotos do túnel do tempo. Primeiro de tudo, vamos ao versículo da semana. Isaías 9:6, caderno de português. Nós vamos copiar também hoje a atividade no caderno de português. Então, peguem o caderno, porque nós já encerramos a parte da apostila. Copiem só a referência. O versículo não precisa, porque é comprido demais, né? Bem comprido, bem longo. Porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o principado está sobre os seus ombros. E se chamará o seu nome maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Isaías foi um profeta que viveu muitos anos mesmo antes de Jesus. E lembra que nós já falamos que Deus usou vários profetas em épocas diferentes para avisar o povo, para preparar o povo sobre o nascimento do nosso Salvador. E nós já estamos em dezembro, hoje é 1º de dezembro. Já estamos no mês que se comemora o nascimento de Jesus. A Bíblia não fala qual mês ele nasceu, tá? Mas comemoram, se escolheram o mês de dezembro para ser uma data. E o que é mais importante nesse versículo é que ele fala tudo que Jesus é para nós, maravilhoso, aquele que nos dá conselho, aquele Deus forte que nos ajuda, o nosso Pai, né? E o Príncipe da Paz, que dá a paz para todas as situações. E graças a Deus, ele é tudo isso em nossas vidas, né? Vamos orar? Eu quero que a Letícia ore hoje. Vamos lá, Letícia, você pode orar? Ora. Pai do céu, muito. Peraí. Jesus, muito obrigada por esse dia. Muito obrigada por essa aula que nós vamos ter hoje. Muito obrigada pelo dia que o Senhor vai nos dar hoje. Em nome de Jesus, amém. Amém. Muito bem, Letícia. Joana chegando também. Tá? Então, vamos pegar o caderninho de português, todo mundo? Deixa só a Joana conectar, mas já vamos para lá. Nós temos um joguinho para fazer aqui no final da aula, tá? Malu também chegando. Que bom. Eu fiquei preocupada. Falei, ah, mandou todas as provas ontem? Os alunos não vão querer participar da aula, mas que bom que estão aqui, todo mundo. Isso aí. Por isso que eu amo esse terceiro ano, viu? Vou sentir muita saudade. Oi, Jojo! Miguel abriu o vídeo, que bom, Miguel. Miguel, você tem um monte de camisa de time, né, Miguel? Né? Você gosta de camisa de time? Esse time aí, qual que é? Você tá com essa camisa aí deles? Peraí, deixa eu abrir aqui. Qual que é? Chelsea Brasil, para quem eu Ah! jogo. Tá vendo só? Que legal, né? Muito camiseta de time, isso é bom. Tudo bem com você, Jojo? Caderno de português, tá, minha linda? Nós vamos fazer mais atividades sobre verbo. Manu, Manu, Manu também chegou. Manu, Manu, né? Já oramos, lemos o versículo, agora nós vamos fazer. O Daniel já estava na aula, só caiu, voltou agora, né, Dani? Vamos lá. Caderno de português. Vamos fazer umas atividades para ficarmos mais craque ainda. Olha o caderno do Daniel, de super-herói. Ficar mais craque ainda. Olha, eu vou avisar vocês uma coisa. Eu vou deixar lá na escola, mas eu vou falar quando, tá? Uma lembrancinha para cada um de vocês, vai ficar lá. Pra quando vocês, os pais, forem lá buscar a nota, pegar, né? Agora o Daniel, que mora longe, tem alguém que pode ir lá buscar para você, Daniel? Depois te entregar? Tem alguém? Meu pai tá aí por um dia, ele pode ir para pegar aí antes. Então tá, aí eu vou avisar o dia que eu vou lá deixar lá, tá?
Aí eu fiz você e falou, ó, tá lá na escola uma lembrancinha para vocês, né? Porque é mais, tem que buscar lá, mas para todo mundo vai ter uma lembrancinha do meu coração para vocês, tá bom? Vamos lá agora. Quem que falou aqui? Deixa eu ver. Uhum, isso aí, Letícia. Natação é muito bom. Ele levantou a mão aqui, acho que é a Manuela. Fala, Manu. Seu vídeo desligou. Pro. Ah. Eu não vou fazer pegar a lembrancinha. Não tô entendendo, Manu. Fala mais alto. Eu acho que eu não vou pegar a lembrancinha. Eu acho que eu não vou poder pegar a lembrancinha. Mas sua mãe vai lá e pega, né? É. Eu aviso lá e sua mãe vai lá e pega a sua lembrancinha. Quando você chegar, vai estar lá na sua casa, né? Uhum. O mais complicado mesmo vai ser o Daniel e o Edgar, que moram longe, mas aí vamos ver. Vamos pegar o caderninho, todo mundo. Deixa eu achar aqui a atividade. Continuando, tá? Vamos lá. Falando sobre verbo, depois nós vamos fazer uma brincadeirinha. Falei para quem estava na aula. Temos uma brincadeirinha aqui que também está na nossa apostila sobre verbos, mas primeiro vamos fazer essa daqui. Pode copiar. Forme frases com verbos de ação que indicam a atividade de cada profissão. Aí tem professor, cozinheiro, costureira, vendedor, corredor, motorista e escritor. E o que vocês vão fazer? Ó? Do professor eu já dei de exemplo. Eu dei um exemplo aqui, tá? Professora, eu coloquei, é para formar frase com o que cada profissão faz, né? A ação, que é o verbo. Tá bom, vamos lá ler. Tá? É o verbo. Então, professor, o que o professor faz? Ah, o professor ensina. Então, o professor, eu coloquei a primeira frase. O professor ensina na aula. Tá? Essa eu já fiz. Agora, o outro. Cozinheiro, costureira, vendedor, corredor, motorista e escritor. Vocês vão formar uma frase para cada um dessas profissões com o verbo do que eles fazem. Tá? O cozinheiro, o que o cozinheiro faz? Ah, não pode fazer só assim. Cozinheiro, cozinha. Cozinheira, costura. Não. Faz uma frase, tá? O cozinheiro cozinha o quê? A costureira cozinha, ó. Costura o quê? Tá? Então, uma frase completa. Não é só cozinheiro, cozinha. Escritor, escreve. Não, tá? Quero ver. Vocês, cada um vai ler as frases que fez. Espera aí, Letícia. Estou chegando em você. Lê. Pode falar. Professora, precisa copiar? Copia isso, por exemplo. Porque é um exemplo para vocês verem como que é. Eu tá? Só uso meu lápis sozinho, Matheus. Vamos usar. Que é só hoje e amanhã nós vamos usar lápis. Depois vai entrar de férias os lápis também. Miguel, pode falar. Prof, tem que copiar todas elas? Sim, todas elas, tá? A Letícia perguntou da letra A. A letra A é só um exemplo, mas copia também para ficar no seu caderno, tá? Professora, ensina na aula de inglês, de matemática, de português. Aqui eu só coloquei uma frase curtinha, mas é para fazer uma frase maior com o que cada um deles faz, que é o verbo. Vamos lá, Daniel, Jojo, Manu, todo mundo concentrado. Depois nós vamos fazer a brincadeirinha do verbo, tá aqui comigo. Para que a gente terminar essa daí, essa atividade. Também está na apostila. Tem umas cartinhas lá na apostila. Daniel, estou chegando. Daniel, pode falar. Com licença, estou copiando o quadro. Dá uma viradinha para cá. Está aparecendo? Quem está na frente? Você, está na frente. Eu? Eu, Daniel? Eu vou aumentar aqui, peraí. Fica mais fácil. Você tá falando que eu, Daniel, tô fazendo. Daniel! Peraí, tá? Tá, peraí. Você quer copiar a data? Tá, vamos lá. Dia 1º. Hoje nós já estamos em dezembro. Até que enfim o dezembro chegou. Achei que esse dezembro fosse demorar demais, né? Opa, voltou aqui, né? Aqui nós já fizemos. Vai pra frente, aqui, ó. O maior fica mais fácil pra enxergar agora. Lembra certinho, né, Joana? Porque o verbo de ação é igual você leu ontem para nós, aquelas suas atividades diárias, né?
arrumar, carregar, colocar, né? Organizar, tudo são verbos de ação. Então, cada profissão desses, cada faz, tem um verbo de ação, uma coisa que eles fazem também. Copie, é melhor copiar primeiro. Então, vocês copiem, pulem duas linhas, copiem o outro, pula duas linhas, para poder deixar o espaço para fazer as frases. Qualquer dúvida, levanta a mãozinha aí. Aciona a mãozinha, né? Hoje eu tô muito feliz, todo mundo de vídeo aberto. Meu Deus, hoje eu tô feliz demais, da conta. Vou até tomar água pra comemorar. Viva! Ninguém de vídeo desligado? Fala, Manuzita. Falta quantos dias pra gente entrar de férias? Quanto dia aguentar de férias? É. Amanhã é o nosso último dia de aula. Amanhã. Aí vem as aula, calma. Aula sim, nós estamos aqui, aula. Depois vem as provas. Quinta, sexta, sábado, domingo você descansa. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Aí acaba. Então, amanhã é o último dia de aula, aí semana de prova. Tá? Fala, Jô. Mas, ó, é para fazer as provas e já entregar. Mandar para a professora, para a mãe, ó. Mandar para a professora, para poder já corrigir, para ter a nota de vocês. Jô, pode falar, Joana. Liberei teus... Prof. Sim. Prof, tem 14 páginas sobrando agora de português. Do seu caderno? Aham. Uhum. Você usou quase todo? Meu Deus! Ó, prof. Uhum. E olha, tem imagem? É o que a gente já fez, daqui que eu falto. Olha, usamos bastante, apesar de estarmos na aula online. Muito bem, Jô. Isso quer dizer que você foi muito aplicado o ano todo, copiando tudo. Parabéns, muito orgulho de vocês. Fala, Manuzita, de novo. Deixa eu achar a Manu, que sumiu daqui. Aí, apareceu. Ô, Froco. Mas como que eu posso fazer pra... entregar as provas, que eu tô aqui no meu pai, né? Como que eu poderia fazer? Eu posso mandar por e-mail, mandar por grupo? No seu caso, Manu, que a sua mãe entregava na escola, né? Deixava lá. No seu caso, Manu, depois eu vou mandar pro seu pai um e-mail, que ele pode mandar, ou ele tira a foto e manda no meu WhatsApp. Muitos alunos fazem isso. O Daniel ontem mandou a prova no meu WhatsApp. Tá? Tira a foto, mas no meu, né? No grupo não, no meu. Tá? Porque no grupo todo mundo vê. Depois eu vou mandar uma mensagem para ele perguntando se ele vai querer mandar pelo e-mail ou pelo WhatsApp, tá? Mas tem que ser legível para poder chegar certinho, senão não adianta. Tá bom? Joana levantou a mão também. Fala, Joana. Muitas dúvidas hoje? E no caderno ao todo de folha, professor? 80 páginas. Esse ano nós trabalhamos dedos. Trabalhamos muito nossos dedos. Que bom, né? Porque ano que vem, quarta série, vocês vão copiar muito mais coisa ainda, independente da escola que vocês estiverem, né? Português. Vão copiar muita coisa, mas vamos lá. Miguel também. Hoje vocês estão com muita dúvida? Que legal. Fala, Miguel. Ô, prof. Sim. Eu não entendi. O professor ensina... Os alunos a fazer aula? O professor ensina os alunos... Pode ser o verbo. O professor ensina os alunos na aula. Muito bem, gostei dessa sua frase. É uma frase falando o que o professor faz, né? Que é a ação dele. Agora, o cozinheiro. Que fase você faria para o cozinheiro? Eu tô fazendo ainda. Vai bolando na cabeça aí, né? Mas eu gostei dessa frase que você fez aí. O professor ensina os alunos na sala. Muito bem. Pode até fazer, diferente do que tá o meu aqui. A sua frase tá melhor que a minha. Ensina os alunos na sala. Muito bem, gostei. Fala, Joana. Ô, prof, tem algumas páginas que a Manu que fez para mim na escola. Foi no início do ano, né? Foi no início do ano. Eu colocava vocês sentadas juntas para poder fazer... Eu fiz no caderno dela, ela fez no meu caderno. Ah, então tá bom, isso aí. Só não pode fazer feio no caderno da outra. Você levantou a mão, Manuela?
Não? Ah, tá. Vamos fazer as frases? Eu vou querer ver as frases. Letícia está concentrada, Miguel concentradíssimo. Já fez a primeira fase, Letícia, sobre o cozinheiro? Ainda não? Vamos fazer então, vamos lá. Não tem tempo para vocês fazerem as frases. O cozinheiro, o que, que ele fala? O Murilo chegando. Uau, hoje só faltou mesmo o Edgar. Todo mundo na aula. E o Matheus, né? É, o Edgar e o Matheus faltou hoje. Quem sabe nas outras aulas aparecem. Deixa eu ver aqui o horário que nós podemos fazer. Deixa eu ver se eu já... Falar com o Murilo aqui. Se já entrou. Murilo, ainda não. Sim, Miguel. Eu já fiz a do cozinheiro. Qual que é a frase que você fez? Lê para nós. O cozinheiro faz comida. O cozinheiro faz comida, né? Pode fazer também o cozinheiro, cozinha, ou... Jantar. Isso, jantar, muito bem. Cozinheiro, cozinha, ou jantar, muito bem. Tá ótimo, certinho. Quer que você coloque assim o que ele faz, tá? Cozinheiro, cozinha, costureira, costura. Tá? A ação deles, tá? Murilo, você tá me ouvindo já, Murilo? Caderno de português, tá? Atividade para completar, para formar frases com esses profissionais aqui, com essas profissões, com o verbo do que eles fazem, tá? Aí eu dei o primeiro exemplo aqui, o professor ensina na aula. O Miguel deu outra ideia, o professor ensina os alunos na aula. Tá? Aí você vai fazer do cozinheiro, costureira, vendedor, corredor, motorista, escritor. Tá? Uma frase com o que cada um deles faz. Só, tô chegando aí, Letícia. Tô chegando. Não me julga porque eu fiz esse A aqui na frente do cozinheiro, assim. Por quê? Porque pra também todo mundo sabe que professor, cozinheiro, costureira... Vendedor, corredor e escritor também pode ser feminino. Uhum. E aqui eu coloquei a pra porque se podia ser feminino. Ok. Já fez a frase do cozinheiro? Já fiz o exemplo do... Qual você fez? Não, ainda não fiz. Ah, então vamos lá, capricha. Tô chegando aí, Manu. Pode falar, Manuela. Já fiz todas as frases. Vamos lá, lê do cozinheiro. Olha, do professor eu fiz professor ensina, cozinheiro. Cozinheiro faz uma sopa. Costureiro. Costureiro. Não, costureira. A costureira está fazendo um vestido. Uhum. O vendedor vende uma pamonha, né? Uau, eu quero um pedaço. O corredor corre na rua. Isso. E o escritor... Motorista? Escreve... Pulou o motorista. É, você pulou o motorista. Tá, mas... Ah, você não tinha copiado. Tá. Valeu, o escritor. O escritor... O escritor... Escreve livros e o motorista está passeando. Tá, muito bem. Certinho, né? Então, todos têm os seus verbos nas frases. Já fez o seu já, Daniel? Tá fazendo joinha? Fez suas frases? Fez. Vamos lá, lê para mim suas frases. Cozinheiro. O cozinheiro... Ele cozinha. Cozinheiro cozinha o quê? Cozinha. Ele cozinha... Ó, o Miguel colocou cozinheiro, cozinha o jantar. Tá? Ele colocou, Miguel fez o cozinheiro e cozinha o jantar. Não quero só que coloque assim, ele cozinha, ele vende, tá? Completa a frase, um pouquinho mais. O cozinheiro cozinha o almoço dos meninos. Pode ser assim, tá? O almoço da família. Costureira. Costureira, ela costurou roupa. Costurou a roupa, isso. Vendedor? Ele vende chiclete, bala. Vendedor vende chiclete, muito bem. Ótimo. Corredor?
Corredor, ele corre, corrida, maratona, se quiser. Corredor, corre a maratona, muito bem. Motorista. Motorista dirige carro. Motorista dirige um carro, Porsche. Muito bem. Uau. O escritor. O escritor, ele escreve livros, escreve... Livros de... Desenho, desenhos, né? Ótimo. Muito bem, Daniel. Certinho. Muito bem. Alguém mais terminou e quer ler suas frases? Murilo, Miguel já está fazendo ainda, né? Letícia, Jojo. Quando for, deixa eu ver aqui, que está faltando 10 minutinhos, nós vamos fazer a nossa brincadeirinha aqui, que é bem curtinha, mas para nós nos divertimos. Miguel está com a mão levantada. Pode falar, Miguel. Na terceira aula, tá, Joana? Nós vamos jogar. Então, lê suas frases para mim. Você já leu já, a professora ensina na aula, os alunos na aula, né? Cozinheiro, cozinhou, o jantar. Costureira, já tô chegando aí, Manu. O vendedor vende rádio. Isso. O vendedor corre. Corre na maratona, pode colocar, tá? Na maratona. Motorista. Dirige o carro. O motorista dirige carro, moto ou caminhão. Aham. Uhum. Internet. E o escritor? O escritor escreve histórias. Isso, muito bem. O escritor escreve histórias. Excelente. Muito ótimas suas frases. Estou chegando aí, Manuela. Pode falar. Prof, quero falar duas coisas. Olha, quantos minutos, segundos, sei lá o quê? E a gente vai ficar jogando o jogo, porque uma partida já demora. Você jogou com seu pai ontem, né? Foi legal? Aham, uhum, ele ganhou de mim e eu ganhei dele. Olha, o jogo, ele é gostoso jogar assim como você fez, né? Pessoalmente, nós vamos adaptar online esse jogo, diferente, né? Mas vai dar certo. Eu vou deixar um tempo maior para nós fazermos matemática, tá? Qual que é a outra pergunta? Ah, sim. Eu ganhei, meu pai ganhou duas vezes de mim e eu ganhei uma vez dele. Ih, Manu, pede revanche. Pede revanche depois. Né? Não vale. É. É. Olha, muda a estratégia de jogo. Tem que aprender com os meninos. Eles que sabem jogar esses joguinhos, assim, essas estratégias. Vamos lá, gente. Deixa eu ver o horário aqui. Tá. Todo mundo já copiou? Posso sair dessa tela para ficar naquela tela maior? Todo mundo copiou pelo menos as frases? Pelo menos as profissões que é para fazer as frases? Copiou, Murilo? Letícia, copiou todas as profissões? Copia tudo um por um aqui, deixa espaço, deixa duas linhas. Então tá, falta três. Joana, já terminou suas frases, Joana? Jo, terminou as frases? Liberta o som para falar comigo. Libera, pode liberar. Joana? Não está liberado só seu áudio, libera aí. E isso, Miguel, na terceira aula nós vamos jogar, tá? Nossa aula de matemática vai ser jogo, um pouquinho de correção e jogo. Termine de copiar logo para poder ir para a tela principal, para nós fazermos nosso joguinho de português aqui, que também está na apostila. Acho que falta só você terminar de copiar, né, Letícia? Pula a linha, tá? Para você fazer as frases. Oh, tá trovejando aqui, tá querendo chover. Fala, Manuela. Prof, que página que é? Ai, agora eu já destaquei. Eu joguei fora. É lá no final, a parte dos verbos. Vê lá. Ah, é 3 e 5? Essas é. Aqui, ó. Capítulo pra 12, mim. Aqui. Isso aí é dos verbos? Não, acho que é o outro lado. Outro, vira a folha. Esse, essa página aí. Que página que é? Pra destacar. Pode destacar ele? Pode destacar, tá? Mas assim, quem vai usar mesmo sou eu aqui, mas você pode destacar para você jogar depois aí. Tá bom? Pronto, lê. Tudo copiado? Falta duas? Vamos lá, Leita. Não consegui jogar.
É que você está fazendo já a frase direto, né? Não copiou tudo primeiro. Joana, quer ler suas frases, Joana? Não, Jô? Deu preguiça? Ai, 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 ai. Peraí que eu vou assoprar a preguiça. Pronto, foi embora a preguiça. Assoprei. Fala, Jô. Ô, prof, joga online? Não, assim, online. Vamos jogar aqui, né? Eu daqui e vocês daí, né? Porque não, sim, a nossa... eu tenho jogo online. É, eu sei, mas esse joguinho, blog, ele, você jogou com seu primo? Que você falou que seu primo tem, você jogou com ele? Oi? Você jogou com seu primo esse joguinho? Ou não deu tempo? Não, eu vou jogar, porque eu vou passar na tela, eu vou viajar pra Jaraguari. Ah, então você leva as cartinhas, tá? E vai jogar, que vai ser legal, vai ser divertido. Pronto, lê? Vamos, Letícia, Letícia, Letícia. Copia tudo, deixa espaço para você fazer as frases. Põe um joinha aí se você terminou, tá, Letícia? Falta só o escritor? Falta motorista, escritor. Falta motorista e o escritor. Então, coloca os nomes e pula a linha, tá? Tá. Não, eu faço do lado. Ah, então sim. Tá. Já fica mais fácil. Aí eu pulo quando eu vou fazer o próximo. Tá, então vamos lá. Pra gente poder jogar aqui e brincar um pouquinho. Senão não dá tempo todo mundo jogar. É uma rodada pra cada um. É raciocínio rápido. O joguinho aqui. Tá? Posso sair daqui da página já? Posso voltar lá para a tela? Tá bom, vamos lá então. Vou abrir aqui, deixa eu aumentar aqui para poder a gente jogar. Vamos jogar, começar? Lá no final da página da apostila, então. Tá, Jojo. Lá na última parte, lá na parte de português, tem lá os verbos. A Manu mostrou lá, né? Levantou a mão, Manu? Peraí, tô chegando aí em você. Pode falar, Manuela. Prof, sim. Esse jogo também tem as instruções, que nem o trunfo? Não, esse não tem as instruções. Esse aqui é um pouquinho diferente. Tá? É porque é para fazer em sala de aula, né? Mas como nós não estamos na sala de aula, vamos adaptar agora aqui, tá? Então, o que tem lá? Lá tem presente, tem passado. O passado e o? Futuro. Futuro, né? Os três tempos de verbo. O presente está acontecendo agora. O passado já foi, aconteceu. E o futuro ainda vai acontecer. Certo? E embaixo tem vários verbos, vários, vários verbos. Eu peguei todos, destaquei, ó, tudo aqui, ó, ó. Vários verbos, aí eu destaquei todos e coloquei dentro da caixinha. Fechei a caixinha agora, vou chacoalhar. As três cartinhas dos tempos, presente, né, futuro e passado, eu vou embaralhar aqui. Vai acabar nosso tempo. Vou embaralhar as cartas, tá? Vou começar até com a Manuela mesmo. Você, Manuela, vamos lá. Primeira, Manuela. Escolha aqui, Manuela. Primeira, segunda ou terceira? Na ordem, tá? Acho essa aqui. Eu vou escolher a primeira mesmo. Essa aqui, então tá. Então é uma frase no futuro. Vai acontecer. Agora eu vou pegar aqui o verbo. Aí você vai fazer uma frase com esse verbo no futuro, entendeu? Vamos lá. O verbo é... Nananana. Ler, verbo ler. Uma frase com o verbo ler no futuro, Manuela. Lembra que o futuro ainda não aconteceu. Com o verbo ler? É, no futuro. Tá, vamos ver. Tem que inventar o que vai acontecer mesmo. Não, o futuro não aconteceu, ainda vai acontecer. Vamos lá. Tá, mas tem que inventar a frase. Inventa a frase. Tá. Inventa agora. Não precisa copiar, não. Você vai inventar de cabeça. Futuro verbo ler.
Futuro verbo ler. Ai, meu Deus. No futuro, eu vou ler um livro chamado Tá Chovendo Agora. Isso, no futuro. Então, fala. Não coloca eu vou ler, coloca eu lerei, tá? No futuro, eu lerei um livro chamado... Tá chovendo hambúrguer. Tá chovendo hambúrguer. Muito bem, certinho, Manu. Agora vamos para a Joana. Jo, você. Vou embaralhar de novo. Escolha aqui, Joana. Uma, duas ou três. Qual carta você quer? Do meio, da ponta ou de cá? Do meio. Do meio? Ah, do meio é passado. Já aconteceu, tá? Então, eu vou pegar aqui o verbo agora. O verbo que a Manu fez, eu vou tirar, tá bom? A gente vai tirando. Então, no passado, que já aconteceu, o verbo... Deixa eu pegar aqui, peraí. Eita, que tá grudando minha mão aqui. Eita! Tá colando uma na outra aqui. No passado, o verbo... Ixi, verbo é difícil, hein? Ó, aplaudir. Já aconteceu. Uma frase que já aconteceu com o verbo aplaudir. Vamos lá? Vamos, Jô? Vou te ajudar. É no passado. Aplaudir. Ó, passado é, já aconteceu. Então, vamos lá. Uma frase no passado com o verbo aplaudir. Fui no circo e... Fui no circo, vi um palhaço e comecei a aplaudir. Não, ó, é aplaudir no passado. Ó, você, fui no circo e aplaudi. Dá não, mãe, porque você fica falando que é pra eu parar de falar. Vamos, Jô. Vou pegar outro verbo pra você. Se aplaudir é difícil, tá? Vou pegar outro verbo. Chegou já, da Letícia. Ah, agora sim, ó. No passado, o verbo cantar. Eu. Bom, no passado já aconteceu. Eu fui cantora. Ó, o verbo cantar já aconteceu. Então, eu já fui cantora. Eu cantei. Ó, se é no passado, eu cantei. Eu cantei no show. No show, muito bem, isso aí. Eu cantei no show, certinho. Peraí, Manu. Agora eu vou lá na Letícia, tá? Que ela levantou a mão primeiro. Chegando aí, Letícia. Pois é, Manu. Fala, Letícia. Professora! Página... Eu terminei, tá? É que tá chovendo, tá? É página 5? É, 5 ou 7. Tem que ver lá. Tem, tá, tá os futuros. Tem, professora, tem negocinho? Algum... É pra destacar. Negócio? É. Não, algum... Envelopezinho? Não, não tem. Esse não. Esse daqui, ó. É, isso. É pra mostrar pra você a hora toda. Vai, não, não tira não. Você mesmo agora. Escolhe uma carta. Do meio, da ponta. Vamos? É, com certeza, eu vou querer a um, do dois meio. Ou três? Do meio. Do meio? Dois. Futuro. Futuro vai acontecer. Então, vou pegar o... Que é o mais difícil? Futuro vai acontecer. Então, faz uma frase no futuro. Ah, essa aqui é fácil. Verbo dormir no futuro. Eu sei, professor. Ainda não aconteceu. Dormir de futuro. Vamos lá. Eu dormirei. Isso. Amanhã à tarde. E eu dormirei à tarde. Muito bem. Vai entrar de férias para poder dormir mesmo, né? Certinho, Lê. Agora eu quero com o Miguel. Faça comigo. Vamos rapidinho, Miguel? Escolha aqui o Miguel. Estou embaralhando. Opa, Miguel, fazer agora a fase. Está quase acabando nosso tempo. Escolhe uma. Um, essa aqui, dois e três. Qual você quer? Um. Presente. Uma frase no presente. Presente está acontecendo agora. Com o verbo... Esse aqui não. Deixa eu pegar um verbo mais fácil, não pode complicar, né? Ah, isso é bom. Pular. Eu vou pular. Eu, agora, né? Eu pulo... Eu vou pular. O quê? Completa mais. Eu vou pular agora. Agora, tá bom. Certo. Eu vou pular agora, certinho. Manu, fala rapidinho que eu tenho que fazer com os outros também, tá? Pode falar.
Eu tinha uma outra frase com o verbo pular. Qual? Tipo, eu vou pular agora no pula-pula. É, eu vou pular no pula-pula. Muito bem. Certinho. Murilo, você. Vamos lá, Murilo? Você consegue liberar teu som? Escolhe uma aqui. Presente, passado, futuro. Ó, um, dois ou três? O três. Um, dois, três. Três é presente, tá? Vou pegar o verbo aqui agora. Vamos encerrar agora com o Murilo. A gente encerra a aula, que o Daniel caiu a conexão dele. O verbo é... Ah, legal. Presente, verbo sonhar. Frase no eu presente. Eu sonhei... Não, sonhei é passado. Já aconteceu, é presente. Eu sonho que eu estou no mar. Tipo... Isso, muito bem, certinho. Vocês estão feras em verbo, isso daí, tá? Parabéns. Agora vamos encerrar a aula, todo mundo fez as suas frases, daqui a pouco volta com a aula de inglês. Depois da matemática, nós vamos jogar o trunfo, tá? Até daqui a pouquinho, gente.